Bom dia a todos. Vamos começar a reunião solene para entrega do título de cidadão do Recife ao senhor Pierre Lucena Rabone, conforme decreto legislativo número 789 de 2017, de autoria do vereador André Regis. Aproveito para quebrar o protocolo e agradecer ao vereador André Regis o convite que ele me fez agora de manhã para presidir essa solenidade, porque, dentre outros motivos, é uma solenidade que entrega um título a um querido amigo, há mais de 30 anos, um querido amigo que é Pierre Lucena. E também por ser uma proposta do competente vereador e também amigo André Regis. O motivo, pelo cerimonial, eu não presido muitas sessões aqui, tem que explicar o motivo da solenidade. A solenidade se explica por si só. Então, vamos partir para a composição da mesa, chamando inicialmente... chamando inicialmente o vereador, autor da proposta, André Regis, para compor aqui a mesa. O vice-governador, querido amigo Raul Henri, para compor também aqui a mesa. O ministro da Segurança Pública, ex-vereador dessa casa, também o querido amigo Raul Jungmann. E representando o prefeito do Recife, Geraldo Júlio de Melo Filho, o secretário de imprensa, Carlos Eduardo Santos, mais conhecido como Cacá. E para introduzir, pode sentar, para introduzir o homenageado Dr. Pierre Lucena Rabone aqui a sessão de concessão do título. Eu queria formar uma comissão, como manda o cerimonial, com o vereador, autor da proposta, André Regis, e o vereador Francisco Kiko, para conduzir o homenageado aqui até o plenário. Posta a mesa, e aqui ao lado do nosso querido homenageado e do vereador André Regis, que foi quem criou essa bela e justa homenagem, eu convido todos os presentes para cantarmos em conjunto o hino nacional do Brasil. Thank you.
Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo herói cobrado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, dourada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido, de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu formoso céu, risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velho, és forte, pátrio, orgulhoso, e teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és teu Brasil, ó pátria amada, os filhos desse sol és mão, gente, pátria amada, Brasil. Queria registrar algumas presenças importantíssimas aqui. O vice-presidente da OAB, querido amigo Leonardo Ascioli. Licença. O nosso querido João Alberto, né, o jornalista precursor e tão competente, que nos honra com sua presença, amigo João Alberto. José Bertotti, amigo, presidente municipal do PCdoB. Ele, Léo Scioli e Pierre, somos todos amigos da UFPE, contemporâneos. Murilo Cavalcante, secretário de Segurança Urbana do Estado do Recife, que eu acho que já saiu. Seu Joesil Barros, querido amigo também, ex-presidente do Diário de Pernambuco. E doutor Alexandre Hans Barros, que é presidente atualmente do Diário de Pernambuco, a quem eu queria chamar para compor aqui a mesa também, nos dá a honra compondo a mesa. Foram buscar a cadeira, viu, Alexandre? Então, eu acho que você vem para a mesa junto com a cadeira. Como a nominata me chegou faltando algumas pessoas, me perdoem que eu não citar, mas eu vou citar aqui de cabeça algumas pessoas, como o presidente do Porto Digital, o diretor-presidente Francisco Saboia, os dois diretores, os outros dois diretores do Porto Digital, que são três, né, Leonardo Guimarães e Guilherme Calheiros,
meu querido amigo Ives Nogueira, que é ex-presidente da SESPRO e cidadão do Recife recente, ex-secretário Cláudio Marinho, minha querida Maria do Céu, que dispensa apresentações, Canário também, que dispensa igualmente apresentações, o publicitário Canário, o procurador de justiça Charles Hamilton, do Santos Lima, o professor Gustavo Maia Gomes, doutor Gilberto Alves, Gilberto Marques, advogado também, que dispensa apresentações, eu, sósia de Lula, agora ele não diz que é sósia de Lula mais não, estou brincando. E os outros que eu não citei, sempre igualmente contemplados, são todos muito bem-vindos para essa solenidade. Que vamos dar sequência chamando o doutor Felipe Ferreira Lima, que dirige a Delegacia do Patrimônio da União aqui em Pernambuco. Bem, minhas senhoras, meus senhores, eu queria, doutor Edvaldo Cordeiro, procurador da Assembleia Legislativa, meu querido Cláudio Cegonha, que está ali, enfim, eu queria, Marcos Baer, também que eu vi, sumiu. Eu queria passar, então, a palavra ao vereador André Regis, que é o anfitrião dessa cerimônia, autor do decreto legislativo que concedeu esse título cidadão a Pierre Lucena, para que ocupe a tribuna e faça seu discurso. Excelentíssimo senhor vereador Jaime Asfora, presidente desta sessão solene, senhor Pierre Lucena Raboni, homenageado, excelentíssimo senhor Raul Henri, vice-governador do estado de Pernambuco, excelentíssimo senhor Raul Jungmann, ministro da Segurança Pública do Brasil, senhor Carlos Eduardo Santos, chefe do gabinete de imprensa da Prefeitura do Recife, neste ato representando o senhor prefeito Geraldo Júlio. Senhor professor doutor Alexandre Randes Barros, presidente do Diário de Pernambuco. Bom dia a todos. Eu gostaria de fazer uma saudação especial a todos da plateia, em nome do professor, doutor Walter Moraes. Para mim é uma grande honra, um grande privilégio subir a esta tribuna, representando o nosso município, a nossa cidade, para fazer esta homenagem mais do que devida. De estar aqui ouvindo Maria, já dando os primeiros acenos, concordando, Pierre, aí nos braços de Carol, de que você é merecedor do orgulho da filha. Você já é um pai querido, dedicado, um marido exemplar, um amigo de todos nós. E essa sua dimensão humana é a dimensão que eu gostaria de fazer como entrada. Todos nós aqui somos admiradores da sua envergadura, da sua capacidade de aglutinar pessoas em torno de propósitos nobres, a sua capacidade de diálogo, a sua pluralidade. A gente vê aqui diversas tendências políticas. Você conhece, você conseguiu a proeza de ter sido chamado pelo ministro Raul Jungmann para ser presidente da fundação do PPS, enquanto você era o representante dos livres, do PSL, ou seja, e sem filiar-se a nenhum partido, vota. Então, essa sua dimensão é fruto desta sua capacidade
de ouvir, de transigir, de entender que as coisas não são tão simples, há uma complexidade em relação aos grandes temas e você é sempre capaz de trazer um toque seu próprio, inclusive sempre com uma pitada de humor, a característica, o seu senso crítico que cativa a todos. A sua aproximação, o seu senso de lealdade, a sua forma de carinhosa de tratar os amigos. Tenho certeza absoluta que o que eu estou falando aqui, todos nós concordamos, é uma unanimidade. Eu, neste discurso, já que eu estou falando também de uma pessoa que é muito próxima, um amigo, eu dividi em algumas dimensões. Essa sua dimensão pessoal é mais fácil todo mundo aqui perceber. Alguns não conhecem, talvez, outras dimensões suas. Mas você é uma pessoa dotada de características, de virtudes, que terminaram prestando um grande serviço a esta cidade que você não nasceu, mas que a adotou como sendo sua e que presta, em tudo que você faz, relevantes serviços. A primeira vez que eu recordo que eu escutei seu nome ainda vem lá de trás do movimento estudantil, você sendo candidato, procurando interferir com o futuro da universidade, aglutinando os colegas e vários deles aqui presentes, buscando uma participação estudantil, e você, inclusive, tinha uma característica diferente dos que militavam, em sua grande maioria, no movimento estudantil, é que você fazia o movimento estudantil e você lia, você estudava. Porque muitas vezes as pessoas que faziam o movimento estudantil parece que tinham aversão aos livros. Então, essa sua característica fez com que, rapidamente, você, inclusive, posteriormente, entrasse muito jovem na universidade. Entra na universidade e aí esse seu universo, essa sua dimensão acadêmica, fazendo mestrado em economia, e tantos professores aqui do programa de mestrado, professor Ricardo Chaves, professor Gustavo Maia Gomes, professor Vergolino, aqui nós temos tantos professores presentes que podem atestar o grau de compromisso seu com a causa acadêmica. Posteriormente, Pierre Lucena segue para o Rio de Janeiro para fazer o seu doutoramento em finanças na PUC do Rio de Janeiro, a renomada PUC do Rio de Janeiro. Permanece no Rio, finaliza seus estudos no Rio de Janeiro como doutorando, torna-se doutor e regressa para a sua casa de origem, a nossa Universidade Federal de Pernambuco. Como professor, Pierre Lucena pode ostentar um patrimônio nas paredes de quem circula pelos centros sociais aplicados. Se você andar em qualquer corredor e você olhar uma placa, você vai encontrar lá Paraninfo, Pierre Lucena. Ou perdendo, talvez, somente para o professor Walter Moraes. Eu estou lá atrás, tentando chegar junto, mas a dificuldade vai ser grande, eu acho que pelo número de paraninfados. O fato é que esse reconhecimento público dos alunos, ele é muito significativo. Porque ser escolhido como paraninfo significa ter não apenas ensinado, mas ter tocado nos estudantes no que há de mais essencial no que se refere a uma formação. A uma formação não apenas acadêmica, mas uma formação
para o resto da vida. Este é o significado de uma turma inteira escolher um padrinho conselheiro como você frequentemente costuma ser escolhido. Essa dimensão sua, inclusive, eu recordo que certa vez eu estava dando aula, era temporada de eleição para o diretório estudantil, diretório dos estudantes. E uma chapa entra e faz a sua plataforma e no final disse: a gente tem o apoio de Pierre Lucena. Aí entrou a chapa seguinte, sua plataforma, e no final, e nós temos o apoio de Pierre Lucena. Eu disse: esse Pierre está danado aí com os estudantes. Aí, coincidentemente, fomos comer uma pizza ali no restaurante Papacapim, aí de recorte, saímos 10 horas da noite da universidade, fomos comer uma pizza, e eu disse: vem cá, por que você não se candidata a reitor? Aí ele disse: por que você está dizendo isso? Porque os estudantes estão dizendo, todo mundo tem o seu apoio. Acredito que você tem aí o reconhecimento público dos alunos de que você é merecedor pelo trabalho que você vem desenvolvendo como coordenador do curso de administração. Acredito que uma reitoria liderada por você fará desta universidade uma universidade muito mais importante, capaz de produzir muito mais conhecimento e obter o reconhecimento internacional do que ela tem hoje. Foi fruto daquele momento de reconhecimento público das pessoas que têm o contato direto com Pierre Lucena. Pierre Lucena, portanto, como professor, ele já seria merecedor desta homenagem, inclusive porque nós não temos como mensurar o alcance de tudo que ele passou para os seus alunos, de tudo que ele foi capaz de ensinar para os seus alunos, gerando frutos, já que a grande maioria dos seus ex-alunos hoje ocupam posições, inclusive no setor produtivo, produzindo riqueza, gerando empregos e fazendo com que esta missão do professor seja tão nobremente atendida. O professor Pierre Lucena, o nosso homenageado, vereador Aline Mariano, ele, além desta sua dimensão acadêmica, ele também teve uma passagem no setor público, na Secretaria de Educação, como secretário adjunto, foi também a chefe do gabinete do secretário de Planejamento do Estado de Pernambuco. Então, tem a sua relevância, teve a sua contribuição no setor público testada e aprovada por tudo que conseguiu realizar durante o governo Jarbas Vasconcelos. Mais recentemente, ao receber um convite, aliás, uma proposta de trabalho para se tornar reitor da Faculdade de Guararapes, ele aceitou o desafio e tantos professores aqui que fizeram parte do seu período durante o comando na Faculdade de Guararapes, ele aceitou o desafio e transformou a Faculdade de Guararapes num centro universitário. Transformou uma instituição que não tinha tanta visibilidade, talvez na instituição privada mais visível durante o seu período à frente agora do Centro Universitário UNIFG. À frente deste centro, não apenas expandiu a Faculdade de Guararapes, transformando em centro, mas também abriu uma unidade aqui no Recife. O UNIFG é no município vizinho de Jaboatão. Foi aberta uma unidade no Recife, a Faculdade de Guararapes, na Avenida Carlos Lima Cavalcante. E, mais uma vez, aqui você, pelo fato da decisão de
enquanto empreendedor, enquanto executivo de um grupo empresarial, empreender, gerar riquezas, produzir conhecimento no Recife, isso também demonstra serviços prestados merecedores desta homenagem. Como homem público ou privado, como gestor público ou como executivo do setor privado, sempre trabalhando com dedicação, demonstrando duas virtudes absolutamente necessárias, inclusive virtudes que agora estão emprestadas ao nosso jornal mais antigo em circulação da América Latina, o nosso querido Diário de Pernambuco. Essas virtudes que fazem com que você tenha sempre sucesso por onde você anda. O apreço ao estudo e ao trabalho fizeram com que Pierre Lucena fosse absolutamente merecedor desta nossa homenagem, como professor, como executivo, como gestor, como pessoa. Todas as dimensões apresentadas aqui me trazem a certeza absoluta de que, nesta manhã, o município do Recife, a cidade do Recife, se orgulha muito em ter o mais novo recifense, Pierre Lucena Rabone. Muito obrigado a todos. Queria registrar a presença de minha querida amiga, nossa competente vereadora Aline Mariano. Infelizmente, temos poucas mulheres vereadoras, mas a Aline representa a importância da mulher na política. Tomara que tenhamos muito mais, né, Aline, na política de modo geral. Bem, eu agora convido o vereador André Regis para que faça a entrega do título de cidadão do Recife, com a respectiva medalha, ao agora novo cidadão recifense, Pierre Lucena Rabone. Queria pedir desculpas por não ter citado os professores José Virgulino, Walter Moraes, e em nome dele cito os outros inúmeros professores que estão aqui, porque Pierre, por ter essa prodigiosa vida acadêmica, tem aqui, nós temos aqui, para nossa honra, ilustrando nossa casa, a presença de grandes valores da Academia Pernambucana. Bem, eu não citei a pessoa mais importante que a Maria, né, nas autoridades, nas pessoas importantes. Eu tenho duas filhas, uma de 2 e uma de 5, e para mim as pessoas mais importantes são justamente minhas filhas. Então, a pessoa mais importante aqui, por tabela, é a querida Maria, com apenas 4 meses, estreando Maria Melo Lucena
Maria Melucena, né? Maria Melucena estreando na política, de maneira indiretamente, indiretamente estreando aqui na, no mundo político. Estou brincando, Carol. Então, queremos chamar a senhora, a doutora Luciana Martorelli, esposa do vereador André Regis, para que faça a entrega do ramalhete de flores à senhora Ana Carolina Melo, mãe de Maria e esposa do homenageado. Essa pessoa aqui, não deu tapu, é uma secretária de educação que não veio. Não como é ninguém de porta, estou dizendo. Vou falar isso aqui. Então, agora, pessoal, eu não tinha citado Carol porque eu sabia que ia ter esse momento, nem doutora Luciana. A delegada Luciana Martorelli, que é a esposa do vereador André Regis, porque esse momento importante, né, estava aqui no script previsto já, André. Então, agora, o grande momento, André, de ouvirmos nosso querido Pierre Luciana Rabone para fazer o seu discurso ocupando a tribuna aqui. Pierre, e também esqueci de citar, desculpa, última citação, o professor Inácio Feitosa, nosso querido amigo que esteve aqui também, um registro importante. Doutor Pierre Lucena. Bom dia a todos. Opa, está dando para chutar bem? Tá. Bom dia a todos. Eu queria fazer primeiro uma saudação, um agradecimento aos amigos que eu convidei, estão aqui presentes. Primeiro ao meu amigo André Regis, o proponente dessa homenagem, que para mim é uma honra. André é meu amigo já há muitos anos, colega de departamento de universidade, depois foi meu diretor do curso de Direito lá na Faculdade dos Guararapes, que agora é o Centro Universitário Guararapes, e me honra aí com a sua amizade já há muitos anos, né? O presidente do Diário de Pernambuco, Alexandre Randes, que foi também meu orientador de mestrado junto com o Virgulino, e agora é meu chefe, e fez o convite para que assumisse uma das vice-presidências do Diário de Pernambuco, que é um momento importante na minha vida. Muito obrigado também. Jaime Achora, Jaime, as pessoas talvez não saibam, mas Jaime, nós somos todos contemporâneos de universidade, né? Eu fui presidente do DCE, Jaime foi vice-presidente também lá do DCE, Leonardo Scioli, que está aqui, Bertotti era da Uni na época nacional, e outros colegas e outros amigos que estão presentes aqui também, Cláudio Cegonha. Já daquela época, nos conhecemos já há mais de 20 anos. Marco Baé, que está por aqui também. Marco Baé era o tesoureiro do DCE, era com ele que estava depositado todas as esperanças financeiras do Diretório Central dos Estudantes. E depois foi meu colega de blog, nós escrevemos junto com meu irmão o Acerto de Contas. Bom, excelentíssimo senhor Raul Henri, meu amigo pessoal, muitos anos também. Raul, obrigado pela presença, viu? Aí eu sei da sua agenda, e a gente agora está fazendo também um trabalho conjunto no Porto Digital, que é o conjunto, na verdade, de seminários Pense Pernambuco, eu e ele, Silvio Meira, junto com Chico Saboia, meu amigo Raul Jugman, que está aqui, veio de Brasília, chegou ontem à noite aqui, mas já está indo para o Rio de Janeiro também. Obrigado, Raul, pela presença. E, na verdade, nos conhecemos já há alguns anos, desde antes acelerou, na verdade, a amizade, desde quando eu virei coordenador da campanha dele, no qual ele entrou aqui na Câmara de Vereadores do Recife, mas a gente fez uma grande amizade até hoje. Cacá, Carlos Eduardo Santos, que está representando também o prefeito, e a gente tem convivido bastante. Nesse momento, eu queria fazer um agradecimento aos amigos presentes, à minha esposa, à minha filha Maria, que está ali mordendo o dinossauro, que eu já estou vendo, que está de 4 meses, mas eu fiz questão que ela viesse para cá. Bom, meus irmãos também estão aí presentes. Eu quero inicialmente dizer que é uma honra estar aqui na Câmara Municipal, recebendo o título de cidadão recifense nas mãos de André Regis. André é um grande amigo pessoal e colega de departamento na Universidade Federal de Pernambuco. Aliás, foi dele uma ideia que mudaria a minha vida profissional. De me candidatar a reitor da Universidade Federal de Pernambuco em 2011, ele já contou aqui a história, e foi exatamente desta forma. Eu cheguei em Recife em 8 de agosto de 1987, eu sou paulista,
Depois de 2 dias de viagem de ônibus, ainda quando se viajava de ônibus, né, para São Paulo, eu fui recebido pelos meus pais e irmãos, que chegaram poucos meses antes. Meu irmão Zá, que está aqui presente, foi essencial nessa minha rápida adaptação ao Recife. Mal sabia eu que a decisão de meus pais em morar no Recife mudaria minha vida para sempre. Aqui tenho sido muito feliz com tudo que aconteceu na minha trajetória. Se me perguntarem qual foi o exato momento em que tinha certeza que tinha me tornado pernambucano, eu acho que eu posso dizer exatamente 2 momentos. Primeiro, quando eu cheguei ao Recife, fui logo na Praia de Boa Viagem, me identifiquei com o lugar, esse foi o primeiro momento, e alguns meses depois, quando entrei no Estádio da Arruda e senti toda a emoção pelo meu amado Santa Cruz. Acho que esse é o momento em que a pessoa verdadeiramente se sente pernambucana. Bom, meu sentimento por essa cidade, especialmente pelo bairro da Boa Vista, onde eu moro, é de completa identificação. Minha harmonia com essa terra e com esse povo é completa. Sendo muito sincero, nunca me senti um paulista de fato, apenas de direito. E aqui está minha vida e trajetória pessoal e profissional. Do ponto de vista profissional, posso falar que a UFPE sempre foi a minha casa. Entrei como estudante em 1990, passando pela presidência do DA do meu curso e, posteriormente, sendo eleito presidente do Diretório Central dos Estudantes durante o Fora Cola. Aprendi a importância da educação e da comunicação na vida de uma pessoa. Gostei tanto que acabei fazendo um concurso de professor da UFPE e, desde 1996, estou lecionando. De volta do meu doutorado, junto com meu amigo Marco Baé e meu irmão André, iniciamos uma grande experiência na área de comunicação, que foi o blog Acerto de Contas. Esse veículo foi uma experiência muito positiva em minha vida. Durante essa época, também tive o prazer de participar de projetos no ecossistema do Porto Digital, estreitando os laços com essa comunidade que enche de orgulho o povo de Pernambuco. E meus parabéns aí a Chico Saboia, obrigado pela presença, nosso presidente lá do Porto Digital. Mas em 2013, eu recebi um convite que mudaria a minha vida profissional, para ser o diretor regional da Rede Lauret, com o objetivo de transformar a então Faculdade dos Guararapes em um centro universitário, para ser o seu primeiro reitor. Já no início desse ano, eu tive o prazer de ser convidado pelo meu amigo Alexandre Randes para assumir uma vice-presidência do Diário de Pernambuco, o que considero uma grande honra. É o jornal mais antigo em circulação na América Latina e um patrimônio do povo pernambucano. Essa foi minha trajetória profissional no Recife, mas eu acredito que o mais importante aqui foram as relações pessoais construídas, especialmente dos tantos amigos que fiz durante esse tempo. Sei que muitos acabam se perdendo pelas voltas que o mundo dá, mas, como dizia Ariano Suassuna, que eu não perca a vontade de ter grandes amigos, mesmo sabendo que, com as voltas do mundo, eles acabam indo embora de nossas vidas. Recife só me trouxe coisas boas. Aqui conheci minha esposa e, esse ano, tive a maior felicidade da minha vida, que foi o nascimento de minha filha Maria. Há 4 meses, meu coração se encheu de amor e tenho vivido uma felicidade que jamais pensei que fosse tão verdadeira. Minha família é o capítulo mais especial da minha vida. Dedico a eles esse título que hoje eu recebo. Aos meus pais, Nelson e Lucila, que se nesse mundo ainda estivessem, certamente estariam muito felizes com este momento. Aos meus irmãos A, Luciana, André, Leonardo e Camila, a minha esposa e companheira de vida, Carol, e a minha filha Maria, que está aqui presente. Também a meus sogros, cunhado e cunhadas. Sei que esse é um péssimo momento do país, mas também é o momento de mostrarmos que esse é um povo guerreiro que já conseguiu superar muitas barreiras. Apesar de todo esse momento, o mais importante é crescermos e aprendermos com todos os erros que foram cometidos pela minha geração, que não foram poucos. Todos nós reclamamos sempre do Recife. Aliás, está na nossa essência o questionamento. Reclamamos do trânsito, da situação das calçadas, da sujeira, até mesmo do calor. Mas, no fundo, amamos esse lugar. Para nós, não existe nada melhor do que essa cidade. E o que seria do Recife de nós mesmos se não fosse esse orgulho? Na verdade, ser recifense é ter uma grande vontade de viver, e hoje posso dizer que sou recifense e que sou mais vivo por isso. Parafraseando o mestre Lenine, não feito, não perfeito, não completo, não satisfeito nunca, não contente, não acabado, não definitivo. Eis aqui um vivo, eis-me aqui, e agora um recifense por direito. Muito obrigado a todos. Yeah.
Parabenizando meu querido amigo Pierre pelo seu discurso, que comoveu a todos. Como ele disse, inclusive aqui temos vários amigos, eu me incluo, estou aqui na condição de amigo, amigos desde a década de 90, quando fazíamos eu, André Regis, ele, Baé, Léo Ascioli, Cegonha, Bertotti, Baé comandando as finanças do diretório central dos estudantes, fazíamos parte do mesmo grupo e nos divertimos muito e aprendemos muito desde aquela época. Bem, então eu... antes de encerrar a solenidade, quero agradecer mais uma vez ao vereador André Regis por essa oportunidade, né, parabenizá-lo. Parabenizá-lo por essa feliz iniciativa. Foi uma excelente ideia, André, porque poucas pessoas merecem tanto esse reconhecimento formal, institucional, do que ele já é, né? Como você mesmo falou, cidadão de Recife, que fez tanto e vai fazer muito mais pelo Recife. E antes de ouvirmos o hino do Recife, eu queria avisar a todos que vai ter um coquetel aqui no Salão Nobre, né, e convidar também todos, regimentalmente, para a entrega de um título de cidadão a um não recifense, que se tornará recifense hoje igualmente ilustre, o professor Luiz de la Mora. Eu também terei a honra, por convite do vereador Ivan Moraes, de presidir a solenidade. Logo mais, às 14 horas, aqui no mesmo plenário. Então, ao tempo que convido todos para ouvirmos de pé o hino de Recife, da cidade do Recife, logo depois declaro por encerrada a solenidade e convido a todos para o coquetel. A todos para o coquetel e declaro encerrada a sessão. Obrigado. Obrigado pela presença de todos e boa tarde.
Vila Grossa.